Olá, muito boa noite, seja bem-vindo a mais um episódio, a mais um vídeo aqui de uma linda casa maravilhosa no condomínio Capão Ilhas Resort. Eu quero te mostrar essa casa que ficou pronta, mobiliada, decorada. São três suítes, tá, gente? A casa tem aproximadamente 180 metros de área construída e quero te convidar a você entrar comigo no seu mais novo lar. Seja bem-vindo. E bem-vinda, meu telespectador. Vamos conhecer comigo? Você já sabe, né? Deixa aquele like, se inscreve no canal se gostar. E vamos lá conhecer esse belo imóvel. Gente, acabei de entrar aqui. Sala de estar, pé direito alto, lareira, a álcool. Olha só que interessante esse lustre. Gente, a casa toda ela é integrada, ó. Sala de estar, sala de jantar, cozinha, espaço gourmet. E lá no final tem um lago. Como você já sabe, Capão Ilhas é um condomínio cheio de ilhas, né? Para quem não conhece, Capão da Canoa fica a 130 km da capital Porto Alegre. É litoral norte do Rio Grande do Sul, tá bom, gente? Aqui então nossa sala de estar. Uma poltrona, sofá bem espaçoso, televisão de 65 polegadas, revestimento aqui, gente, ó, MDF, chumbo, aqui a veneziana, aliás, todas as venezianas aqui são automatizadas por controle, tá bom, gente? Olha só que interessante, aqui o lavabo, ele fez um painel aqui para fechar, ó, deixa eu te mostrar ele aqui, esse é o nosso lavabo, banheiro de visitas. E ele fez um detalhe aqui, ó. Vou fechar ele aqui, ó. Fechadinho, fica escondidinho, ó. Bacana, né? Essa casa tá à venda, vou deixar o preço aqui embaixo, tá, gente? Ele estuda parcelamento e estuda receber imóvel de menor valor. Aqui tem mais um aparadouro. Ali a gente tem, né, o nosso frigobar. A nossa... Vamos botar assim, duas venacas aqui. Nós temos aqui para você colocar vinho. E aqui mais um lindo armário aqui, olha só. Legal, né, gente? Bacana, né? Olha a vista aqui da nossa sala. Aqui, o arquiteto trabalhou com bastante espelho, ó. Olha só, você tá me vendo aí? Boa noite, seja bem-vindo. Você que não conhece o canal, se inscreva pra não perder o próximo vídeo. Olha só, mesa de jantar para 8 pessoas, 3, 6, 7, 8 pessoas, lustres bacana, olha só que legal, gente, diferenciado, né? Olha só esse vaso, diferente mesmo, legal. Aqui a gente tem uma porta que sai para o jardim, tá, gente? Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui para mostrar para vocês. Essa veneziana aqui também abre, ó. Dá bastante luminosidade natural aqui. Ó, aqui sai pro jardim. Jardim todo iluminado. Deixa eu encostar aqui. Dá bastante ventilação também. E aqui, meus caros, a nossa cozinha e espaço gourmet tudo integrado, ó. Aqui a nossa geladeira, prontinha. Cozinha toda em São Gabriel Preto, os armáriozinhos, né? Aqui, olha só, bastante espaço que a gente tem aqui, gente, ó. Aqui para você tá colocando, ó, os seus panos de prato, bastante espaço aqui. Aqui a pia, ó, tudo também São Gabriel Preto. Aqui nós temos uma lava-louça, aqui o fogão cooktop, aqui embaixo o forno. Nossa churrasqueira com uma boca aqui a gás, né, de fazer aquele shark. Churrasqueira, ela é elétrica, gente, ó, só apertar o botãozinho aqui. Ó, começou a girar os espetos, estão vendo? Ó. Tá com pressa o churrasco? Gira mais rápido. Tá com tempo sobrando? Gira devagar. Tô brincando, tá? Um lado gira pra assar e outro pra desassar. Não, tô brincando. Tem que rir, né, gente? Tem que ser feliz, né? Onde a felicidade é Deus. Ainda mais um momento desse aí, espero que meus vídeos não tragam só propaganda, mas tragam também alegria pra você, né? Olha só, aqui nossa área de serviço. Prontinha também. Ali o Junker. Ah, não mostrei aqui, gente, ó. Vamos voltar.
Aqui tem uma mesa, um balcão, quatro poltronas aqui, né? Tudo MDF. E aqui, meus caros, tem mais armários que eu esqueci de mostrar, ó. Olha só. Mais armários aqui. Espaçosos, bastante espaço para você estar guardando suas coisas. Aqui o micro-ondas, ó. Mais espaço aqui. Toda essa ilha de São Gabriel Preto, ó. Olha só que linda. E meus caros, aqui atrás tem um lago. E aqui no nosso pátio nós temos uma jacuzzi para você curtir. Olha só. Já se imaginou aqui, cara? Já se imaginaram aqui? Olha só. É que agora não dá para ver, mas tem um lago aqui embaixo, tem um laguinho ali embaixo. Você pode estar aqui se banhando, né? Se desfrutando, se massageando, enquanto curte o lago e o pôr do sol que se põe ali atrás, tá bom, gente? Do outro lado ali vai ter mais moradores, óbvio, né? São terrenos. E isso faz com que as casas reflitam no lago. O lago, na verdade, ele é um espelho d'água. Deixa eu ver se consigo te mostrar um aqui. Ó, dá para ver poucos, né? Poucos aqui, tem poucas casas, essa parte do condomínio, né? Mas, gente, é uma área muito gostosa, uma área bacana aqui. Você tem que vir conhecer esse imóvel. Tá à venda, vou deixar o preço aqui embaixo. Agora vamos lá conhecer os dormitórios? Vem comigo então, vamos lá. Vou te mostrar. São três suítes independentes. Linda demais. Aqui tem o mesmo sistema, ó. Você pode estar isolando a parte social da parte privativa da casa. Aqui então, primeira suíte. Vamos lá, seja bem-vindo ao seu quarto. Uma bela cama de casal, bastante armários, bastante mesmo. É até uma bola de cristal, eu vou adivinhar. Você tá olhando esse imóvel sentado no sofá na televisão e a sua esposa acabou de rir de você agora. Tô brincando, gente, é adivinhação, mas de Deus. Olha só, vamos lá, continuando. Aqui então o nosso banheiro. Olha só que legal, essa cuba toda inteiriça, ó. Torneira monocomando, armários aqui. Vidros, aqui o box todo de vidro, chuveiro a gás. Olha que detalhe lindo esse porcelanato aqui. Chama-se, agora o um novo trabalho, chama-se porcelanataria. Porcelanatos que imitam granitos e mármores. Aqui a gente tem bastante armários espelhados. Esse aqui é o espelho de bronze. Olha só, vamos abrir aqui para você ver. Ó, bastante espaço. Essa é a primeira suíte. Criado mudo, papel de parede ali atrás. Bastante espelho. Vamos para a segunda suíte, que é um, é a do meio, que é um pouco menor. Mas é uma bela suíte também. Papel de parede ali atrás. Também tem televisão aqui já pronta. Deixa eu te mostrar. Guarda-roupas pronto. Split também. Aqui, gente, ó, tem um guarda-roupa prontinho, tamanho bom. Olha os gaveteirinhos. E aqui atrás, meu caro, só encostar aqui. Aqui atrás é o banheiro dessa suíte. Também já com uma cuba, né, esculpida já a pia nela. Olha só. Torneira monocomando. Você tá curioso? Eu vou abrir aqui pra você ver. Ó. Pra onde será que essa água vai? Tem um sistema aqui, meus caros. Isso se chama uma cuba de mármore com já prontinha já para descer água ali, né? Chama esculpida, cuba esculpida, a gente fala. Agora, meus caros, estamos entrando na sua suíte. Tá preparado? Ó, você já viu que tem um espelho ali, um guarda-roupa, né? Esse sou eu. Mas antes, eu quero te mostrar aqui o banheiro. Dá uma olhada aqui. Ó. Esse aqui é o quartzo branco, também cuba esculpida. Olha só, nenhum banheiro é igual ao outro, cara. Olha que lindo. Aqui também, ó. Deixa eu abrir aqui um para você ver. Bastante armário que você tá guardando aqui. Ó, que mais aqui? Esse é o banheiro da suíte principal. Olha o tamanho do chuveiro aqui. Até as toalhas tá aqui, gente. Ó, novinha, nunca foi usado, ó. É só chegar e usar. Você sabia que você pode estar comprando esse imóvel sem precisar pagar todo ele? Isso mesmo, não precisa pagar todo, o proprietário parcela para você, meu cara. Então vamos lá, olha só, aqui nós temos três portas de guarda-roupa. Ó, acabei de abrir aqui, grande, linda. Aqui nós temos um detalhe de decoração que também pode ser usado para você guardar tanto decoração quanto você está guardando suas meias, ó. Só não pode deixar bagunçado que dá para ver.
Não pode deixar a bagunça aí aparecer, né? E aqui nós temos mais portas ali, meu caro, ó. Tem uma televisão dentro do guarda-roupa, ó. Aqui já é também com split. Todos eles são com split. A casa toda é tematizada, né? Ó, deixa eu abrir aqui, ó. Ó, aqui tem mais espaço para você estar guardando coisa, ó. Mais opções de gaveta. A televisão fica aqui. Ó, televisão da TCL. Tá ligadinha, prontinha. Para você ver os vídeos do corretor da praia, né? Aqui mais espaço também. E agora eu vou te mostrar a cama e a cabeceira que eu não te mostrei, né? Aí está, minha gente. Essa é a sua cama. Aí está a sua cabeceira. Seus criados mudos, seus abajur. Prontinho para você. Te esperando aqui, te receber aqui na praia. Olha só que lindo. Vidro todo em bronze. E aqui atrás de mim nós temos uma porta-janela que dá acesso àquela jacuzzi especial para você, lembra? Deixa eu abrir ela aqui, ó. Acabei de abrir, tô aqui na sua jacuzzi. Bacana, né? Gente, a casa está à venda, vou deixar aqui embaixo os contatos. Entre em contato com o time aqui da 4 Imóveis e venha ver essa casa linda, maravilhosa aqui no condomínio Capão Ilhas Resort. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa aquela notificação, né? Ativa a notificação para o próximo vídeo. Muito obrigado, Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo, então, gente. Um abraço, fiquem com Deus e tchau!